27 de janeiro de 2020. A esquerda era Cícero Rosa. Aqui à esquerda, propriedade Cícero Rosa. E à direita também.
Aqui é travessão. Sete. De janeiro de 2020. Sete de janeiro de 2020, 12h13. Casa aqui da época. Doze horas, 15 minutos. 27 de janeiro de 2020. Andando aqui pelo município de Igaci, olha a casa aqui. Procurando parentes. Essa casa tá bem, a casinha ali do lado. É aqui que vai lá pra redonda, olha. Ou não?
povo desanimado pra caramba, hein? Meu Deus. Thanks.